Todos os membros da equipe de produção, organização do evento e convidados estão vacinados ou foram previamente testados. Bom, então, a nossa primeira convidada de hoje é a senadora Simone Tebet, senadora pelo MDB do Mato Grosso do Sul, que vai conversar com o Luiz Sherman, que é o vice-presidente de Pesquisa Econômica do Itaú. Simone Luiz, sejam bem-vindos. Bom dia a todos. Bom, hoje teremos a Simone Tebet, ela é senadora pelo MDB do Mato Grosso do Sul, tem uma longa carreira política, começou como deputado estadual, foi prefeita duas vezes, foi também vice-governadora e secretária de governo do Mato Grosso do Sul, e no Senado foi presidente da CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, líder do MDB e atualmente é líder da bancada feminina. E ela também foi por várias vezes premiada. Como uma das melhores parlamentares do país. Então, bem vindo Simone. Bom. Bom dia a todos, muito bem-vinda. Queria começar é, passando a palavra para a senhora para fazer considerações iniciais e depois nós entramos aqui numa sessão de perguntas e respostas. Está certo. Bom, em seu nome, Luiz, em nome do Mário Sherman. Muito obrigada. Quero comentar a todos os acionistas, investidores do Itaú que aqui se encontram e aqueles que estão de alguma forma nos assistindo pelas redes sociais. É um prazer poder estar aqui com vocês falando do Brasil do hoje, pensando qual, ser, qual será o projeto que teremos construir para o país do amanhã. Eu quero começar dizendo que eu sou extremamente otimista, sempre fui e acredito muito no Brasil. Acredito no futuro do país. Infelizmente, eu começo com essas considerações, porque esse mesmo não se estende, ao, se estende ao presente pela primeira vez nesses mais de 20 anos que faço política pública. É, eu acho assim, que, de uma maneira muito objetiva, já que nós temos um tempo aqui inicial, eu vou me fazer valer de uma analogia ou de uma comparação já muito surrada, mas para que a gente possa assim, entender um pouco do que eu penso do momento que o país está vivendo. Eu vejo hoje o Brasil como um grande navio numa tormenta à deriva, porque é um país que foi, que está atordoado diante de uma tormenta sanitária e se encontra à deriva porque esse transatlântico de bandeira verde e amarela hoje é o Manaus sem timoneiro. E falo isso por tudo que presenciei neste último ano na CPI, mas também nesses três anos de mandato do atual presidente da República. Fui presidente da CCJ, tive a oportunidade de aprovar vários projetos, inclusive a reforma da Previdência. Pude acompanhar é, de perto né, a forma como pensa o governo. Infelizmente, hoje nós temos é, um governo que, no meio desse processo, não soube nos conduzir a um ponto seguro, e trouxe com isso outras duas tormentas que estavam muito próximas, que é a tormenta econômica e social, e tornou essas duas tormentas avassaladoras. É, é claro que o Brasil é muito grande, é muito rico, né? muitos têm fôlego e braçadas longas e fortes para chegar à margem em um porto seguro, mas nós não podemos esquecer que nesse grande transatlântico, nos porões, existem viajantes que não têm este mesmo fôlego. A gente está falando aí de pelo menos 27 milhões... De pessoas é, abaixo da linha da pobreza, na mais absoluta miséria, mais de 20 milhões que não conseguem fazer duas ou três refeições ao dia. E aquilo que é mais triste para mim, como mãe, como mulher, como cidadã, saber que todos os dias, pelas estatísticas recentes, pelo menos 5 milhões de crianças vão dormir com fome. Esses dados precisam ser trazidos antes de a gente falar de números de economia. É importante trazer, até para entender que é preciso dar uma meia volta. Está na hora de revermos valores, conceitos, projetos, inclusive no que se refere a planos econômicos. Eu não acredito mais que teremos condições de mudar é, rapidamente esse cenário com esse timoneiro que não tem bússola ou tem uma bússola sem rumo. É um governo que negou e nega a ciência, a tecnologia, que sucateou. Os órgãos de fiscalização e controle na questão ambiental, que não tem projeto para a educação nem para a cultura. E o que eu entendo dessa meia volta? Primeiro, é preciso que voltemos ao diálogo institucional. Também, esta é um resultado catastrófico da pandemia, nesta. Luta por botes salva-vidas ou por coletes, vamos chamar assim, no que se refere às vacinas. E na falta de um plano nacional de imunização, na falta de um plano nacional de coordenação da, da política sanitária, as instituições e os entes federados, estados, municípios, Distrito Federal e mesmo os demais poderes, todos, numa bateção de cabeça, tentaram buscar alternativas, coletes onde quer que eles se encontrassem. Isso gerou, pela primeira vez, em muito tempo, uma crise institucional. Com isso, eu quero dizer que nós não estamos apenas retrocedendo em números econômicos, nós, estamos, nós retrocedemos realmente também em relação à própria relação harmônica, embora independente dos poderes, e nós retrocedemos, e aí o que é mais grave, indo para o final da minha abertura, nós retrocedemos no que nós podemos chamar de processo civilizatório. Porque, além de ser um governo que nega a ciência, que nega a importância da educação, da cultura, da tecnologia, é um governo também que tem um discurso que dissemina o ódio. Um governo que, é, que não aceita o contraditório e o pensamento crítico, que enfrenta a imprensa livre com fake news que detupam, a, a, inclusive, a, a própria credibilidade das pessoas que fazem oposição e que cultuam a violência e o uso de armas. Então, diante de tanto retrocesso, Acredito que o primeiro passo, me desculpem, mas é, o Luiz me permitiu falar o que eu pensava aqui, eu acho que o primeiro passo é realmente trocar o timoneiro. O segundo passo é que tenhamos, por parte de quem quer que esteja nesse processo de 2022, é, efetivamente ofereça ao Brasil uma nova carta náutica, ou um plano efetivamente nacional de desenvolvimento, factível, um plano nacional de desenvolvimento que possa realmente sair do papel, que tenha projetos a serem resolvidos a longo prazo, no que se refere à educação, a médio prazo em relação a investimentos, mas também é, que possa dar uma solução imediata para os problemas mais emergenciais do Brasil. E nada é mais emergencial que a fome, que o desemprego, que a miséria, né? Que esse fosso do aumento da desigualdade social que puxa. Para baixo, todos nós. É toda uma pirâmide que rui diante é dos nossos olhos. E sou otimista porque entendo que é possível. Não há país no mundo que tenha as condições mais favoráveis do que o Brasil. É um país que, é, que tem todos os recursos naturais. Nós temos uma maior manancial de água doce. Talvez seja o único país do mundo a produzir três safras anuais, porque temos todos os climas e microclimas. Temos a maior floresta tropical do mundo e temos aquilo que eu acho que é a nossa maior riqueza, que é a diversidade do nosso povo, essa riqueza da diversidade do nosso povo que até isso alguns poucos dentro do governo tendem a criticar, a condenar e a querer de alguma forma aniquilar. Entendo sim ser possível, mas para isso na minha, nos meus dois últimos minutos aqui eu sou disciplinada, viu? Estou aqui de olho que tenho mais dois minutos de fala. Eu acho que é preciso assumir compromissos muito claros com a nação. O primeiro deles é dizer que é, garantir aos olhos do povo brasileiro e do mundo que nós temos segurança institucional. E o que significa isso? Que nós somos um país democrático e não abrimos mão da democracia. Segundo, né, garantir aos olhos do Brasil e do mundo que temos aqui o compromisso com a segurança jurídica. Que tudo que fazemos é dentro dos princípios constitucionais e que honramos compromissos. Garantir essa segurança a investidores é fundamental. Terceiro, a segurança ambiental. Esta é uma agenda que não pode fugir aos olhos do Brasil, porque é uma agenda do mundo. A agenda ambiental está decisivamente ligada ao desenvolvimento sustentável um Brasil que sabe da importância da produção, do agronegócio, da agroindústria, do setor produtivo, mas que ele faça com sustentabilidade. E por fim, a segurança social, aí relacionada à diminuição da desigualdade social, né? Jamais vamos falar em acabar com a pobreza, mas sem dúvida nenhuma é um país que tem condições de acabar com a miséria e diminuir a desigualdade social. É isso, essas são as minhas considerações iniciais, Luiz, me colocando à disposição. Né? Procurei falar um pouquinho de política e de social, porque agora eu acho que o assunto é economia. Muito obrigada. Muito obrigado. Bom, vamos então para a primeira pergunta. Tivemos aí uma semana bastante intensa na Câmara, votações até tarde da noite, mudança de voto do primeiro para o segundo turno, políticos mudaram de, de posição, o mercado acompanhou tudo é, muito de perto. E agora, a PEC dos precatórios chega ao Senado. Então, eu gostaria de saber da senhora, primeiramente, a sua opinião pessoal sobre a matéria. Se ela pretende votar a favor ou contra e propor alterações, e também fazer, se possível, uma análise usando um chapéu de analista político. Podemos esperar que essa pec seja aprovada? A maioria já sendo construída, o governo consegue chegar aos 49 votos ou ainda está muito longe disso? Bom. É, primeiro sou advogada, sou jurista preso pela pelo cumprimento da Constituição e como eu acabei de falar em nome da segurança jurídica que o Brasil mostre para o mundo e para todos os investidores, para a sociedade brasileira e para o setor produtivo que sabe honrar seus compromissos. Honrar seus compromissos significa pagar precatórios. Os precatórios, nós estamos falando, sejam grandes, pequenos ou modestos, de aposentados ou pensionistas, eles, eles só chegam a, essa, a esse resultado depois de anos de luta no, no Judiciário. É, no mínimo, para não dizer no máximo, no mínimo uma questão de justiça, no máximo uma questão constitucional. Então, por conta disso, não consigo aprovar nenhuma medida que possa significar calote. Para mim, esta PEC do jeito que veio da Câmara, ela poderia ter outro nome que não PEC dos precatórios, né? PEC do calote, PEC do escárnio, qualquer coisa desse tipo. É, não vejo como ela possa cobrir efetivamente, como dizem os números, os precatórios mais imediatos. Falam até que ela vai deixar um passivo a médio prazo, Luiz, muito grande. Eu não sei de que ordem, mas falam que são centenas de bilhões nos próximos 10 anos. E alguns poderiam dizer assim: mas qual é a alternativa se o precatório saiu dali da casa dos 40 para 89 bilhões? Como pagar isso dentro do teto de gasto? É possível alternativas. Nós poderíamos citar pelo menos uma aqui que resolveria metade desse passivo. Primeiro lembrar que a PEC, eu não a conheço na íntegra porque ela chegou no Senado ontem, eu estou há dois dias aqui cumprindo a agenda pelo Senado, mas pelo que os nossos consultores nos passaram, é primeiro que a PEC ela coloca como corte o pagamento de precatório referente ao, ao valor referente ao exercício de 2016 mais IPCA. Quando nós já tínhamos previsão, inclusive pelo PPA e tudo mais, do, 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 do que foi pago do precatório de 2021, mais uh, a previsão de PCA. Então, quando nós estamos falando do que falta para chegar a, a, aos 89 bi, uh, segundo informações que nós temos, é algo em torno de 30 bi, que a princípio estaria fora do teto. Nós temos alternativas para ficar dentro do teto. Uma delas, estava comentando. Agora, um pouquinho antes, no café é, com o Luiz, é justamente lembrar que o Fundeb já está fora do teto. O Fundeb já está fora do teto. E os precatórios referentes ao Fundef, que não mais existe, estão dentro do teto. Se nós incluirmos, tirarmos do teto os precatórios referentes ao Fundef, que não mais existirão no futuro, porque agora nós temos o Fundeb, nós estamos falando de 16 bilhões. De espaço fiscal. Então, só aí resolve metade do problema dos precatórios. Há saídas. Você tem corte de despesas discricionárias num ano eleitoral, que é um ano onde você tem que fazer empenhos muito rapidamente, porque depois, em período eleitoral, você não pode fazer mais. Então, há sempre uma sobra. Não se tem tantas despesas, gastos ou pelo menos pagamento das despesas inscricionárias no ano eleitoral, como você tem nos outros anos. Eu dei uma, uma, falei até algo aqui que alguns não gostam, poderia deixar até de lado, mas é possível se rediscutir realmente essa questão, se vamos levar para o final do ano a questão de, de, do reajuste do teto de gastos e não no meio do ano, com todas as amarras que isso significaria para evitar depois outros gastos. É, a, a, é, eleitoreiros ou eleitorais. Então, há alternativas para se cumprir com, com as regras, com os negócios jurídicos. O presidente Pacheco, para encerrar essa pergunta, é, Luiz, e pode me cortar toda hora, porque mulher e Fica política fala muito, né? mas o, foi gestado uma alternativa, um pouco mais complicada, mas que também é uma saída, na Câmara, na Casa da Presidência do Senado, junto com alguns líderes, de encontro de contas nos negócios jurídicos. Os estados e municípios são credores da União e vice-versa, fazer encontro de contas é possível, é um pouco mais complicado. De qualquer forma, para resumir de forma objetiva, os líderes da oposição, alguns líderes estão atuando, nós já a princípio temos uma conta que, do jeito que está, a PEC não passa, o governo vai ter que sentar na mesa de negociação, vai ter que apresentar uma proposta factível, uma proposta Possível e no Senado funciona diferente da Câmara, nós não temos comissão especial. Mas se não houver a unanimidade dos líderes, acordo de líderes, é necessário cumprir o rito do processo. O rito implica em ir para a CCJ, portanto a PEC vai para a CCJ, fica cinco sessões depois, é, primeiro fica cinco sessões no plenário do Senado, é, tem que quebrar interstício, precisa de, de unidade, unanimidade. Se houver emenda dentro do, da, da, na, no plenário, tem que voltar para o Senado para a CCJ depois ir para o Senado para o, para o plenário. É possível nesse, nesse calendário chegar até 15 de dezembro discutindo. A reforma é possível discutir, não significa que seja possível aprovar. Então, o governo vai ter que fazer ajustes nessa PEC para poder dar tempo do Senado, aprovar e rapidamente a Câmara é, discutir. Queria é, um ponto importante para esclarecer, porque muitos estão acostumados com o projeto de lei. Os projetos de lei, quando ele inicia numa casa, ela é a casa revisora. Então, iniciou numa casa, a outra alterou, a palavra final. É da casa inicial. Numa PEC, não. Para que o texto saia para ser aprovado e promulgado pelo Congresso Nacional, essa emenda constitucional precisa passar com todas as vírgulas e igualdade na Câmara e no Senado. Então, se nós arrumarmos o texto, nós não temos preocupação que a Câmara vai lá e repõe o texto dela, porque depois volta para o Senado num ping pong Então é preciso que haja essa concordância. Entre as duas casas. Então, nós não temos preocupação até de aprovarmos rapidamente um texto que entendamos ideal, para dar tranquilidade para a sociedade, porque se a Câmara, porventura, não aceitar esse texto, nós ainda vamos ter a possibilidade de voltar a discuti-lo. Não sei se eu fui clara, me desculpe. Claríssima. Muito obrigado. Não, e relativamente a essa questão, tem o tema do auxílio emergência, do Auxílio, do auxílio Brasil, é, e a alteração do programa vai acabar deixando fora. Cerca de 20 a 25 milhões de pessoas. Então, a minha pergunta é em relação a como o Senado vê a possibilidade de deixar esse número de pessoas fora, se há preocupação, se há uma possibilidade de trazê-los de volta para o programa e até se há a possibilidade de aumentar o valor de R$ 400 reais, é, é, para ter um valor maior nesse programa. Obrigado. Bom, começando de trás para frente, não vejo possibilidade do Congresso aumentar o valor acima de 400 reais já está difícil achar espaço fiscal dentro do texto para esses valores é, também nesse aspecto eu vejo uma parcela significativa do senado inclusive com algumas pecs já apresentadas assinei todas sem ler porque para dar início às pecs a gente assina no, quando a gente fala sem ler não, é óbvio que é na, assim sem ler com muita com muito detalhe são curtas eu li pelo WhatsApp autorizei assinar mesmo que alguns itens a gente não concorde para poder fazer começar a discussão é, o Senado tem a preocupação de cumprir com essa missão que nós temos com a responsabilidade social porque a responsabilidade social é o fim né? a responsabilidade fiscal é o meio para que se alcance esse fim sem a responsabilidade fiscal nós não temos a responsabilidade social mas o Senado tem essa preocupação, então hoje a preocupação maior é como garantir 400 reais para 14 milhões de famílias e paulatinamente, porque há uma fila de 3 milhões de pessoas de famílias esperando, podemos passar de 14 para 17. Então, Luiz, vejo hoje o Congresso é, receptivo ao aumento para 400 reais, o Senado Federal. Vejo que temos condições de avançar de 14 milhões para 17 milhões de famílias, mas não consigo enxergar, hoje, neste momento, condições de passarmos disso dentro desse, dessa responsabilidade com a lei de responsabilidade fiscal e com as âncoras fiscais. Mas há alternativas, sim mesmo dentro do teto de conseguirmos passar para R$ 400. Reais. é não sei, acho, acredito que vai haver alguma pergunta em relação a isso, por exemplo, em relação à RP9, mas nós podemos, entre outras coisas, repito, como é um ano eleitoral, diminuir as despesas discricionárias, se nós é, a, a informação que nós temos que estaria também fora do teto hoje para alcançar os R$ 30 bi. É a informação que a gente tem, pode ser um pouco mais, um pouquinho menos, mas desse valor, se nós pegarmos metade desse valor com despesas discricionárias, nós já estaríamos aí ficando dentro do limite do teto de gasto. Uma outra questão que pode estar dentro disso é garantirmos a permanência do veto do aumento do fundo eleitoral. O fundo eleitoral aí teve um aumento de 3.7 bi o presidente vetou, se nós mantivermos o veto, nós já temos também um espaço de 3,7 bilhões. Então há alternativas. A própria RP9. As RP9, que são as emendas de relator, elas eram muito modestas, que era mais para ajustar o orçamento. Começaram com 500 milhões, foi para 1 bilhão, 1 bilhão e meio. Não passava disso. O ano passado, e aí a meu ver começou a toda a nossa sorte de problema um problema maior do que mensalão e petrolão. O ano passado, o relator passou a ter direito sozinho a mais emenda do que todo o Congresso Nacional. Quase 600 parlamentares, inclusive com emendas individuais e de bancada, não tem o dinheiro suficiente para colocar lá na veia dos prefeitos, dos governos dos estados, dos municípios, sozinho não tem o valor que o relator tem. O ano passado foi acima do, de, de, do que todo o Congresso Nacional tinha. Nós sabemos para que serviu essas emendas de relatores. Isso cria castas de parlamentares, de deputados e senadores. Isso permite a negociação promíscua, a meu ver, do Congresso Nacional e do Executivo, dando um poder ilimitado para se aprovar qualquer projeto que nem muitas vezes tem interesse, interesse público, projetos nocivos à sociedade brasileira. E este ano foi repetido. Tanto é que nessa PEC dos precatórios querem aumentar em 10 bi, queriam aumentar, não sei como é que veio, em 10 bi as emendas de relator. Isso é para irrigar campanhas, isso é para colocar mais parlamentares dentro da base do governo. E isso, obviamente, que é algo que pode se cortar facilmente. Se nós cortarmos 10 bi de emendas de relator aí, ainda sobram 8, 8 bi e meio, alguma coisa assim. Então, só isso já é suficiente para cobrir o Auxílio Brasil dentro das regras fiscais. Então há alternativas, como eu disse, o que não faltam são alternativas saudáveis. Tem que se escolher sempre o caminho mais, o caminho certo, não o caminho mais fácil. Perfeito, obrigado. Bom, esse tema das, das emendas de relator é, realmente é bastante relevante. Eu queria expandir essa esse tema para a senhora poder comentar sobre alguns conflitos que ocorrem entre o judiciário e o executivo. Dentro do próprio Congresso, entre o Senado e a Câmara, tivemos essa semana a decisão da ministra Rosa Weber, que foi confirmada pelo plenário do Supremo, de alterar as emendas de relator. O que nós podemos esperar daqui para frente do relacionamento entre os poderes constitucionais? É, a primeira pergunta que sempre me fazem é a seguinte: o que está acontecendo agora, essa briga com a Câmara, com o Senado? Falou absolutamente nada. É que agora acho que as pessoas estão. Estou dizendo cidadão comum, né, comenta agora, depois da CPI, todo mundo começou a acompanhar os trabalhos do Congresso. Né? O Congresso continua, nesse aspecto, sendo o que sempre foi: é um sistema de freios e contrapesos. Quando uma casa excede, está outra ali como casa revisora para é, colocar um pouco de juízo. E esse é o processo democrático e assim que tem que ser. Por isso que o Brasil fez bem quando adotou o sistema bicameral. Né? A chance de errar é menor. Se a Câmara erra, o Senado corrige e vice-versa. Assim, ah, é óbvio, como em qualquer relacionamento institucional, há conflitos. Um deles, inclusive, é em relação às medidas provisórias. De anos a gente briga em relação a isso, porque a forma como foi gestada pela Constituição de aprovação de uma medida provisória deixa o Senado muito refém da Câmara em relação ao prazo, sempre chega de última hora. A gente tem uma PEC alterando isso, dando um pouco mais de equilíbrio a essa relação, mas a gente nunca consegue aprovar, porque está sempre tendo um embate junto à Câmara. Que não quer abrir mão desse poder de ficar com mais tempo para, pedir, para discutir medida provisória. Então, assim, em relação a, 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 a essa relação mesmo institucional entre Câmara e Senado, não tem nada de diferente do que sempre aconteceu. E mesmo em relação à PEC dos precatórios, nós tivemos outros conflitos em relação a outras PECs. Agora sim, é muito difícil quando nós temos um governo que, que coloca uma, institui, uma instituição contra as outras. Né, que quando não, por não ter discurso, por não ter projeto, por não ter plano, por não ter programa de, de país, né, naquele, naquele velho ditado que a melhor defesa é o ataque, nunca faz um meia culpa, sempre joga essa culpa é, a terceiros, fica difícil realmente nós falarmos. Estamos vivendo numa normalidade institucional. É, quando nós temos um poder executivo, repito, que cria essa anomia. Eu acho que nós vivemos hoje numa anomia institucional. Não é nada grave, não é nada fora do, do, do espaço democrático, as instituições democráticas são muito fortes no Brasil, provaram isso no 7 de setembro, provaram isso em todo momento em que nós tivemos tentativas de arroubos autoritários, é, e o Supremo Tribunal Federal tem sido verdadeiro guardião da Constituição. A gente, sim, é muito crítico ao, ao, ao Supremo em alguns momentos. Nós já tivemos alguns momentos que o, o, o Supremo, utilizando o que, que a gente chama de ativismo do judiciário, que aí foge um pouco daquele que a gente chama da interpretação saudável da Constituição, agiu e agiu além dos limites. E isso se provou pela história que não foi bom para o país, mas são casos muito raros que aconteceram. Mas, recentemente, eu tenho visto um judiciário extremamente equilibrado. Que entra só nos momentos decisivos, que tem sido inclusive até assim muito cerimonioso, muito criterioso para não interferir na esfera de poder dos, dos, outros, dos outros poderes. Inclusive, a é todo momento, falando, não, isso é uma decisão interna cópulis do Congresso Nacional, isso é uma decisão é, de política de mérito do Executivo a que eu não posso entrar. Agora, quando nós vimos, que é a pergunta que o Luiz me fez, quando nós vimos uh, um Congresso Nacional exorbitando os limites da Constituição, chamando para si um dinheiro que é público, né? Chamando senhorando de um orçamento público para fazer é, política eleitoral, dando, como disse, um poder absoluto para um relator distribuir para certos líderes ou para certos parlamentares é, emendas bilionárias, inclusive influenciando o processo de sucessão na Câmara e no Senado. Isso nós vimos. Não vou falar por mim porque aí é, é, eu fui é, parte nisso, que eu fui candidata a presidente do Senado, mas vamos ficar na Câmara então. Nós vimos o que aconteceu na Câmara Federal e o quanto essas emendas, essas, essas orçamentárias foram utilizadas no processo. É, isso significa que é a hora realmente daquele que é guardião da Constituição intervir. E foi isso que a ministra Rosa Bebe, a meu ver, fez com muita coerência, com muita sabedoria, com muito equilíbrio. Num dos processos, que ainda tem mais dois. Na, no primeiro, ele disse o seguinte: não vou nem discutir. É, se está certo ou errado, suspenda-se imediatamente o pagamento de emendas extra-orçamentárias, porque ela não tem transparência. Quer dizer, como é que pode você negar aquele que é dono do dinheiro público, a sociedade brasileira, o, o direito de saber para onde está indo o, o, o seu, o, o, todos os impostos que ele paga com o suor do seu trabalho? Então, essa transparência também, que a gente não falou aqui, essa... Publicidade, que é um princípio básico da república, ela é negada nas emendas nas RP9. É uma coisa interessante, não sei se todos sabem, mas a RPO9 é a única que não tem, que na rubrica ali, não tem o carimbo do destinatário ou do autor. Nós não sabemos qual é o partido, nós não sabemos qual é o parlamentar, nós não sabemos para onde está indo e por que está indo e quem que mandou. Então é assim, e que é pior, né? um parlamentar pode mandar dinheiro para outro Estado. Então, na Câmara, até que isso você tem uma justificativa que você não tem uma, um entrave constitucional. Mas no Senado, que nós representamos a federação, e é por isso que são três senadores por cada estado, diferentemente da Câmara, que lá você tem o um número de deputados a depender do colégio eleitoral, porque você ali não representa a federação, os estados federados. No Senado, se eu represento um estado da federação, no meu caso, meu querido estado de Mato Grosso, eu não tenho condições, nem posso, nem tenho legitimidade para colocar. Recurso para o Estado de São Paulo. E isso tem sido feito. Então, acho que foi correto. Não houve nenhum momento ali abuso é, e nem ativismo do judiciário. Aliás, eu tenho achado até que o judiciário anda conservador em relação a certos arroubos da Câmara, do Senado e do Poder Executivo. Vamos falar um pouco de eleição, de terceira via. Acho que todo mundo aqui quer ouvir. Temos aí um cenário de forte polarização nas pesquisas, mas as pesquisas também mostram espaço para uma terceira via. Então, gostaria de saber da senhora, sendo parte integrante até da terceira via, qual é realmente a. realisticamente, pode haver união na terceira via, quando isso pode acontecer e até quais as chances de vitória real que a senhora acredita haver nesse campo político. Obrigado. Bom, é, eu não consigo imaginar a sociedade brasileira querendo voltar ao passado e muito menos satisfeita com o presente. Então, diante disso, é, não consigo imaginar a, a possibilidade de termos novamente esse mesmo embate no segundo turno. Até porque é, seria estender essa polarização para mais quatro anos. O Brasil precisa, antes de tudo, de paz. Nós precisamos de paz no ambiente de negócio, nós precisamos de paz no campo. Eu sou do agronegócio, né? o meu segmento vem do Estado, que era antes o binômio só de boi, hoje tem a diversidade. Quando fui prefeita de Três Lagoas, pudemos levar as, a maior fábrica do mundo de celulose, e agora estamos com a segunda fábrica que também ultrapassou a primeira, a Suzano JBS. A primeira era a International Paper, Suzano, depois a segunda JBS. E sei da importância da paz não no campo só para produzir, mas da agroindústria, da indústria, né? O pequeno e microempresário precisam de paz, precisam de segurança jurídica, e nós estamos vendo que essa polarização tem feito muito mal, né? E atinge diretamente a economia nós estamos vendo uma radicalização no discurso, um discurso de ódio nas redes sociais que está contaminando, inclusive no mundo agora real, nas nossas famílias que não conseguem mais sentar na mesa para discutir políticas sem sair dali algum tipo de embate. então diante de tudo isso, eu acredito que a população vai buscar sim uma alternativa e essa alternativa está nessa terceira via que acho que é saudável que cada partido apresente seus candidatos. não acho que estamos Fora do time, é o momento sim dos partidos de centro, sejam um centro-direito ou centro-esquerda, apresentarem as suas alternativas. Nomes existem, pessoas compromissadas e sérias, e sei e conheço, pelos pré-candidatos que se apresentam, praticamente só um, que eu não, tenho, não tive o prazer de conhecer até hoje, mas conheço o espírito democrático de cada um e o altruísmo que terão. São pessoas experientes que saberão que, por uma questão matemática, aí os senhores conhecem mais de números do que eu, é só fazer conta. Se nós temos aí, a princípio, um candidato no segundo, que está, está no segundo turno, com no mínimo 35%, vamos colocar hoje 40%, mas no mínimo 35% dos votos. Um, um outro, que é o atual presidente, chegando aí, tendo aí algo em torno de 20%, nós temos 55%. Só há uma alternativa. A alternativa é que alguém da terceira via tenha 21% para ir no segundo turno para o segundo turno. Para ele ir a 21%. Já que sobram no máximo 40% nessa avenida para a terceira via, é preciso que lá na frente, e quando eu digo lá na frente, lá para março, provavelmente, essa, essas nomes comecem a se afunilar. E eu acredito no espírito público, no altruísmo daqueles que perceberem que podem não chegar no segundo turno, de compor. Com aqueles que estiverem melhor para encontrarmos uma alternativa de centro. Seja, repito, de centro-direita a centro-esquerda, não vou entrar nessa questão, porque isso aí é uma questão que está relacionada à soberania popular. É a população que tem que decidir no processo democrático. Mas acredito sim que os partidos é, estão mobilizados já começaram a conversar, inclusive nesse sentido, de que são candidatos para valer, estarão no debate, mas lá na frente estarão prontos. Para poder compor em nome de uma alternativa que enfrente o, ou o atual presidente. Acredito que o atual presidente, porque o ex-presidente da República hoje está bem à frente nas pesquisas. Obrigado, senadora. A senhora, vindo de é, um Estado onde os, o agronegócio é muito importante. Eu gostaria de saber qual é a sua posição sobre esse assunto. O Brasil está fazendo o que precisa. Tivemos aí o encerramento agora da COP26. O que, que poderia ser feito para que melhore a posição do Brasil internacionalmente nesse aspecto? O que, que a senhora acha sobre esse assunto? Obrigado. Bom, primeiro, lamentar a ausência né, do governo brasileiro da forma como deveria estar na COP26. E não foi... Uh... Acho que por vergonha de si mesmo. né? Não foi porque não acredita mesmo na, no desenvolvimento autossustentável, não acredita que o século 21 será o século do selo verde, é, sem nenhum romantismo em relação a isso, e jamais diminuindo a importância do desenvolvimento, do investimento, mas lembrando que não há desenvolvimento sem é, meio ambiente sustentado, saudável e protegido nós tivemos um verdadeiro retrocesso nessa questão e o verdadeiro retrocesso não foi legislativo o verdadeiro retrocesso foi em relação à narrativa infelizmente hoje nós vendemos uma imagem equivocada do Brasil para o mundo nós vendemos a imagem de que nós somos vilão da questão ambiental quando na realidade nós não somos é preciso aí fazer acho que uma diferença em relação a dois Brasis nós temos o Brasil do agronegócio Norte Nordeste é, Centro-Oeste, Sul e Sudeste, e nós temos uma outra questão que chama se chama-se Amazônia Legal. Quando nós separamos a Amazônia Legal, nós podemos falar com toda tranquilidade: ninguém preserva mais ou cuida mais do meio ambiente do que o agronegócio brasileiro, seja por convicção, seja por necessidade. Porque a sustentabilidade, sem sustentabilidade, nós não produzimos três safras anuais na mesma terra. Então, assim, infelizmente se passou para o mundo uma imagem equivocada de que o agronegócio é o vilão do meio ambiente, quando o agronegócio, graças inclusive a instituições institutos sérios como a Embrapa, conseguem produzir mais e melhor na mesma área produtiva. Nós não precisamos entrar nas matas para produzir mais, porque nós temos a tecnologia de ponta para isso. Isso está aí, todos conhecem, todos sabem. Quando eu falo da. da, da quando eu estou falando do agronegócio, eu estou falando do agronegócio porteira para dentro e estou falando do agronegócio porteira para fora. Estou falando do agro que produz, como é o meu caso, eu estou falando do, da agroindústria, que é aquele que pega o meu produto, vai elaborar, semi ou vai mandar é, exportado ainda que de, de, é, como commodity, como, como produto primário, que é outra questão que nós temos que levar mais a sério. O BNDES tá está aí, precisa investir fortemente para que nós possamos é, transformar os nossos produtos primários, pelo menos em semi-elaborado, antes de mandar os produtos para fora do país. Não que não tenhamos que mandar grãos para alimentar o mundo, mas temos a capacidade de pegar o couro e transformar o couro no semi-elaborado, né? é, para que nós possamos não necessariamente só no la... chegar ao ponto de, de trabalhar todo o couro na indústria calçadística, mas temos que investir fortemente em relação a isso. Então a imagem que se passa hoje para o mundo não é verdadeiro. Isso atrapalha, inclusive, os negócios. E por quê? Porque é, é óbvio que há no mercado, é óbvio que países europeus também querem se aproveitar dessa imagem para poder, porque é, tudo é uma competição. Né? O, a Europa não compete com o agronegócio brasileiro, não dá conta, não tem terras suficientes, não tem o clima que nós temos, não tem o manancial de água doce que nós temos. Então, para eles também é conveniente encampar essa. Essa tese. E nós tivemos, infelizmente, um retrocesso, porque nós não soubemos vender a realidade do Brasil. Mais do que isso, nós temos um governo que é, criou um verdadeiro desmonte nos órgãos de fiscalização e controle é, do IBAMA e CMBio, é, asfixia financeira. Com isso, você desestrutura todos esses órgãos, e com isso, nós não conseguimos, aí sim, proteger aquilo que é intocável, que é a Amazônia é Legal. Também aí eu faço um senão. É, é, nós temos que proteger a, a, as nossas matas, a Mata Atlântica aqui no Sudeste, o nosso Pantanal é, no Centro-Oeste, a Amazônia Legal. Mas tem, lembrando sempre que ali, ao pé do homem, é o pé do homem né, que, que está ali, daquele que é ribeirinho e que precisa ser protegido. E nós temos que proteger também. Essas famílias subsidiando a sua subsistência. Mas em relação à Amazônia legal, nesse aspecto nós temos que fazer uma meia culpa que nós retrocedemos. Se nós não temos órgão de fiscalização e controle, se nós temos um governo que fala, que conversa com garimpeiro ilegal, não com mineradores, que é outra coisa, legalizado, protegidos por lei e cumprem e compensam uh, os danos ambientais com compensação financeira. Nós estamos falando do garimpe legal, nós estamos falando de desmatamento ilegal, meia dúzia hoje hoje de garimpeiros e meia dúzia hoje de, de, de pessoas que desmatam estão denegrindo a imagem, inclusive, do agronegócio. E o governo federal não faz nada, a ponto de, ao finalizar a minha fala, desculpa se está sendo longa, ao ponto de ter temos que ver pelas manchetes dos jornais que hoje, inclusive, né, milícias que, ficavam, que estavam no Sudeste, PCCs da vida, estão lá, porque lá é mais fácil, porque lá não tem fiscalização, não tem controle. E por, aproveitando, inclusive, ali como um grande corredor para o narcotráfico. Obrigado, senadora. Um outro tema que eu gostaria de abordar é pelo fato da senhora ser líder da bancada feminina no Senado. E gostaria de saber quais são os principais projetos nessa área tão importante para o país. Bom, agora você falou de algo que eu gosto de conversar bastante. Você bem Tem bastante, ouvido... tempo, não bastante tempo, bastante é, tempo. Não, mas eu vou ser breve, que eu tô controlando aqui bastante o tempo. É... A minha vida é, foi sempre feita com uma pauta ligada à área jurídica, a uma pauta que é uma pauta sempre macro. Mas ao mesmo tempo, pelo fato de ser mulher, e isso me chamou muita atenção. Eu tive muitas primeiras vezes na minha vida. Eu fui a primeira mulher prefeita da minha cidade, Natal, e a minha cidade tem mais de 100 anos. Ela não tinha 100 anos na época, 90 e poucos anos, depois reeleita prefeita. Eu fui a primeira mulher vice-governadora do meu estado. Quando eu assumi aqui o Senado Federal, fui a segunda senadora do meu estado, mas fui a primeira mulher presidente da Comissão Mista de Combate à Violência Contra a Mulher. A primeira mulher líder da maior bancada do partida, do M, partidária, que era o MDB na época, fui a primeira mulher líder do MDB. A mulher a primeira mulher presidente da Comissão de Constituição e Justiça, que é a comissão mais importante do Congresso Nacional. E agora, quase com 200 anos de história, a primeira mulher presidente candidata à presidência do Senado Federal. E essas primeiras vezes, que poderiam, de uma certa forma, ser motivo de orgulho para mim, ao longo do tempo. É, foi me deixando extremamente angustiada quer dizer o que poderia deixar orgulhosa é, é, me deixou extremamente deprimida né em pleno século XXI, a gente ter primeiras vezes na, na mulher no que se, da mulher no que se refere ao empoderamento nós somos um, um dos piores partidos do mundo no ranking de cento, no, 187 partidos, países é, pesquisados nós estamos lá no rodapé, nós perdemos para 10, perdíamos, agora estamos um pouco melhor, para 10 ou 12 partidos do que se refere à representatividade feminina. Nós temos, em média, algo em torno de 15% de mulheres fazendo política. O grande discurso que se fazia é o seguinte: a mulher não gosta de política. Quando, na realidade, é o seguinte: né? a política é comandada nas suas executivas partidárias, nos comandos, é como um banco, né? os executivos, nos partidos políticos, que a direção dos partidos políticos, eram comandadas por homens. Então, foi preciso uma lei de cota para dizer o seguinte, é preciso colocar pelo menos 30% de mulheres candidatas. Mas isso foi insuficiente, porque, e eu presenciei isso, quando muito adolescente ainda, e pacotava santinho, eu via homens saindo com cheques poupudos, na época que era permitido isso, e mulheres saindo com pacotinho de santinho, dois, três mil reais por mês, durante dois meses, para fazer campanha. Então não é que mulher não gosta de política, não, não, é, não mulher não era tratada da mesma forma que os homens, mulher não era preparada para fazer política como os homens, então se preenchia apenas numericamente, não se dava citava na, citava na paridade das armas, condições da mulher competir com o pé de igualdade. Aí eu volto à a, a minha a questão que eu falamos do ativismo judiciário, a minha eterna gratidão, reconhecimento a, ao Supremo Tribunal Federal, que é tão questionado, é, muitas vezes, pela sociedade brasileira, por posicionamentos isolados, às vezes, de um ou outro ministro. O, o Superior o, o Tribunal Superior Eleitoral, o Supremo Tribunal Federal, deram uma, uma, uma decisão... Talvez das mais importantes para a democracia brasileira. Quando nós nós acionamos a bancada feminina acionou o Supremo Tribunal Federal dizendo o seguinte: ora, se nós temos 30% de mulheres nas na, nas composições de candidatas, como é que nós não temos 30% de tempo de rádio e televisão? Como é que nós vamos vender a nossa imagem, falar das nossas propostas? Se nós não temos se nós não somos não temos visibilidade. Como é que nós vamos fazer campanha se nós não temos do fundo partidário eleitoral na proporção 30%? Foi quando o Supremo Tribunal Federal, e o Tribunal Superior Eleitoral determinaram 30% de tempo de rádio, de tempo de televisão e de fundo partidário eleitoral. Sabe o que aconteceu, chama Numa única eleição no Congresso Nacional que começou a valer agora, nessa última de 2000. Espera, aí, nós estamos em 2020, 2000 e 18, né? Teremos para deputado 2022. Então, 2018. Na primeira eleição, com essa nova regra de paridade de armas, no tempo de exposição pública e de fundo, aumentou em quase 50% o número de mulheres na Câmara dos Deputados. Nós saímos de 55 para 71%. Ainda é pouco, no universo de 513. Ainda é pouco. Mas já aumentou, o que significa que é uma luta árdua. Mas é uma luta que hoje começa a ter, primeiro, é, compreensão da sociedade brasileira. A sociedade brasileira também busca mulher, não por ser mulher, mas mulheres competentes para fazer política. Há uma pesquisa que coloca que a maioria da população brasileira entende que as mulheres são mais compromissadas, são mais esforçadas né, e são mais honestas. Não sou eu que estou dizendo, é a pesquisa. Se a pesquisa estiver errada, me desculpem, mas é a pesquisa que coloca isso. Então, eu acho que é decisivo para uma. Para uma sociedade plural, que quer realmente uma sociedade tão desigual, que quer realmente uma sociedade mais justa, que nós tenhamos mais mulheres na política. E não façamos feio, porque a Bolívia tem 50% de mulheres no parlamento, o Peru agora está tendo que dispensar um pouco de mulheres, porque as mulheres sucoaram mais que os homens. Mas eu acho que é importante essa, essa paridade. De forma objetiva, o que a gente tem de resultado? Nós temos duas frentes que avançaram muito. A primeira no combate à violência contra a mulher, que é uma chaga. É uma chaga na sociedade brasileira. Ela é escondida, ela é camuflada, ela começa com o com um ataque verbal, depois ela vai um tapa na cara, ela vai com, com, com espancamento até chegar no feminicídio. Então, nós temos um avanço extraordinário desde que foi a, a criada a, a comissão mista de violência contra a mulher, que eu fui a primeira. Presidente, e agora também sua primeira líder da bancada feminina que foi criada agora. Se alguma coisa valeu a minha candidatura à presidência do Senado, foi do Pacheco assumir um compromisso conosco, que ele cumpriu. É importante que se diga, tenho o maior carinho. Pelo Rodrigo, de ter assumido o compromisso de criar a bancada feminina e eu acabei virando líder. E isso resultou, se me permitir, aí já indo para os 35 segundos finais, permitiu que a gente fizesse barulho na CPI. Nós não tivemos oportunidade de ter uma vaga, nós gritamos por um espaço de fala, não era nem de direito a voto, de votar o relatório, um espaço de fala. Até nisso mostra ali como há uma certa discriminação. Eles nem nos ouviram. Nós não quiseram nem ouvir o que nós estávamos pedindo, vieram questionar o nosso direito de ter uma cadeira. Nós estávamos pedindo espaço de fala, vieram questionar o fato de querermos uma cadeira. Nós não estávamos pedindo cadeira, nós queríamos falar. Então, é, isso fez a diferença na CPI, acho que para melhor. A bancada feminina atuou com toda isenção, com profissionalismo, buscando a verdade dos fatos. Acho que isso deu um pouco de credibilidade também à CPI, e aí com. Com toda assim, a humildade, mas com todo o orgulho do mundo também, eu posso falar, falar que tem uma coisa que serviu a CPI de bom, foi ter é, resgatado a autoestima da mulher brasileira. A mulher brasileira se viu representada ali, seja para quem fazia oposição ao governo, seja para quem defendia o governo. A mulher se sentiu representada, valorizada, viu que tem mulheres competentes em todos os ambientes de trabalho e eu espero que isso, de alguma forma, sirva para empoderar as mulheres em qualquer. Ambiente de trabalho, da faxineira, passando pela professora, chegando a executiva aqui do Banco Itaú. Obrigado. Bom, eu tô vendo não tem mais tempo, acho que a gente pode continuar. É, eu tô, estou eu tô controlando aqui para poder para poder dar oportunidade de você perguntar o máximo possível, senão a gente fala demais aqui. Acho que vamos para a última pergunta, e eu já posso englobar alguns temas aqui. Eu estou recebendo perguntas sobre ainda a agenda de reformas, voltando um pouco ao tema inicial. Temos aí é, três temas ainda sendo discutidos, reforma tributária, agora no Senado, com o senador Ângelo Coronel. Temos ainda um tema da reforma administrativa, que o ministro Paulo Guedes ontem disse aqui que pretende que seja avançada, e algumas discussões sobre privatização, que surgiram recentemente. Então, minha pergunta é sobre esses três temas. Podemos esperar algum avanço de agora até o final do ano que vem, ainda nesse governo? Bom, vamos lá. É, eu não voto mais nenhuma reforma desse governo, porque eu não acredito. É, é, é um governo que entrega uma reforma até que minimamente razoável, mas para poder só de ter uma reforma para chamar de sua, aceita que ela saia de qualquer forma. Eu lembro da capitalização da Eletrobras, que eu havia até dado entrevista que ia votar a favor. Não estava ideal, mas estava boa. Votei reforma, já votei reforma trabalhista, reforma do ensino médio, reforma previdenciária. Eu e Tasso Gereissati, eu era presidente da Comissão de Constituição e Justiça, nós ali na Coxa escrevendo até a última hora, tentando os ajustes, fomos fundamentais para aprovar essas reformas. Mas me lembro que na capitalização da Eletrobras é... e esse é o problema de um governo enfraquecido, quando um poder está muito mais fragilizado que o outro, você tem um. um, um você, você, você acaba criando aí uma desarmonia. E dando superpoderes para outro, a Câmara dos Deputados colocou ali toda sorte de jabutis, uma delas colocando que o Brasil faça chuva, faça sol, vai ter que comprar ter, é, energia elétrica de termoelétrica, que é mais poluente e mais cara, fazendo com que todos nós paguemos uma conta mais cara para atender meia dúzia, com todo respeito, né, de, de. Não vou citar o Estado, mas meia dúzia de. Vou chamar aqui de lobbies ilegítimos é, do Nordeste, e nós teremos que pagar com o nosso dinheiro agora, eu não sei como é que vai ser, para levar gasoduto para, para que eles possam construir termelétrica e depois vender para o sistema é, é, brasileiro de energia. Enfim, isso vai custar 5 megawatts, enfim, eu não faço ideia do que isso significa em, em potência no comparativo do setor energético. Então, é, quase foi derrotado no. No, no, no Senado só não foi derrotado, porque nós estávamos no modo virtual, perdemos por quatro votos, e não vi um economista liberal no outro dia falar bem dessa reforma. Aliás, ao contrário. Né? Porque eu me consultei com alguns que eu conheço, algumas, principalmente que eu tenho mais ligação com, com as mulheres economistas, assim, e todas elas: oh, é melhor então nem votar. É melhor nem votar, vai ficar pior, vai ficar pior. E ficou. Tudo bem, passou. Então. Não acredito nessas reformas. É, eu não, nunca vi reforma ser aprovada em ano eleitoral. Na nossa idade, nós não temos uma única reforma tributária. Nós temos pelo menos du duas. né? Uma que fala sobre a renda, outra que fala sobre consumo. Eu não sou a favor ou contra fatiamento de reformas, até porque é muito difícil mesmo. A reforma mais difícil é a tributária, porque, em efeitos tributários, nós temos dois Brasis, o que consome e o que produz. O que produz sempre vai ficar no prejuízo, porque a gente quer, não estou dizendo que não seja justo, é justo que o tributo seja pago no consumo e não na produção. Isso significa uma, um fundo de compensação condicional para bancar estados do Norte, Nordeste, e Centro-Oeste, que quebram e ao quebrar, quebram o país, porque são os centros produtores. Há uma saída, e a saída, até interessante, é uma saída saudável. Por um fundo constitucional, bancado, inclusive, por esses estados que vão, nos 10 primeiros anos, receber muito além do que recebem, eles aceitam fatiar, vamos dizer, esse lucro, criar esse fundo para compensar os Estados. O problema é que nós estamos na, na, já no chegando no, no limite do segundo tempo. De um, de um primeiro mandato do atual presidente, é, um presidente que não aceitou a reforma da Câmara, não aceitou a reforma do Senado. Quando eu fui presidente da CCJ, eu tive a oportunidade de falar isso com o ministro. Eu falei, ministro, não existe reforma tributária sem o esqueleto vir de quem tem a chave do cofre na mão. Então, o esqueleto tem que vir, ou seja, a engenharia tem que vir do governo federal. E a arquitetura é nossa aquilo que pode ser desenhado é nosso, mas a engenharia, porque tem os números na mão, sabe até onde pode ir, qual é a estrutura. O governo tinha para si uma ideia relativamente interessante, eu acho que foi gestada, salvo engano, pelo secretário Mansueto, dividindo, fatiando em quatro fases. O problema não é o fatiamento, o problema é a falta de comunicação do governo com o Congresso, dizer a reforma que nós queremos é essa, se dará em tantas fases. Aqui nós teremos é um setor que vai ser prejudicado e compensado a colar. Quando ele não expôs, quando ele não expõe, ele cria uma reação. Quando o governo tentou tardiamente, deixando avançar a reforma da Câmara, a reforma do Senado, e o Senado e a Câmara já se entenderam. Nós aceitamos tratar uma única reforma. Aceitamos pegar uma única reforma e discuti-la, já estamos discutindo. Mas quando ele deixa de deixar claro o que ele quer e onde ele quer chegar, ele cria um problema político. Por exemplo, quando unificou a contribuição de bens e serviços, causando de imediato um prejuízo para o setor de serviços com aumento tributário na ordem de 16%, sem dizer que imediatamente ia compensar esse mesmo setor, de que forma iria compensar. Aí, obviamente que isso não passa no Congresso Nacional. E quando nós soubemos que a única porta de saída para resolver esse problema era a ressuscitar a famigerada CPMF, agora disfarçada de batom como imposto digital, aí é que não tinha mesmo condições de aprovar, porque o Congresso não aprova CPMF. Acho que, pelo menos, não, esse, esse Congresso. Não sei o que virá a partir de 2023. Então, de tanto, diante de tudo isso, eu não acredito. No avanço da reforma tributária. Em relação à reforma de imposto de renda, que está na mão do Ângelo Coronel, ele fala, num primeiro momento, em só aceitar nesse momento, querer avançar no que se refere ao reajuste da tabela de imposto de renda. Só que aí nós temos uma diminuição de receita, nós temos que compensar pela lei. Nós não sabemos como seria essa compensação. Então, isso está muito incipiente ainda. Não dá para. Eu não sei o que está na cabeça do relator, nós não sabemos ainda, isso vai ser colocado na reunião de líderes. Da próxima sexta-feira nós estaremos discutindo. Pode ser, pode ser que essa questão seja levantada. Então, assim. E por fim, em relação à reforma administrativa, você conheço um pouquinho. Eu dei aula há 12 anos de direito administrativo nas universidades do meu estado. E assim, para mim, isso é uma reforma. Não vejo reforma. Eles colocaram lá uma série de princípios que já estavam implícitos na Constituição para dizer que tinham. Eles falam de acabar daqui para frente com a estabilidade. Venhamos e convenhamos, não existe mais estabilidade no Brasil, servidor público. Que falta e é muito mais fácil se fazer é regulamentar por uma lei. Complementar a avaliação periódica de desempenho. Quando você. E é isso que é, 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 é o caminho mais fácil, o caminho mais correto, que é a tal da meritocracia, na, no Frigir dos Ovos. Você, você regulamenta a, a, essa avaliação periódica de desempenho, faz a avaliação periódica de desempenho desses servidores que, ou, com, é, que passam pelo concurso público, e, a partir dali, a cada. Se em duas avaliações ele não passar, automaticamente ele é desligado do serviço público. Então, assim, é, me desculpem, eu não sei se estão acompanhando a reforma administrativa da forma como está, mas eu não chamo aquilo de reforma administrativa. Por fim, para generar, dar um apanhado geral do que eu penso sobre reformas no Brasil. Eu acho que nós temos que acabar com aquele. Primeiro, temos que acabar com o discurso velho primeiro por exemplo que a esquerda se a senhora das políticas sociais só eles que têm esse essa compromisso com a responsabilidade social da mesma forma acabar com esse discurso né de estado mínimo estado máximo o que o estado que o Brasil precisa é o estado necessário Aquilo que dá certo é que fique na mão do estado aquilo que dá errado que dá prejuízo que nós temos condições de dar para a iniciativa privada que ela faça melhor que nós é, é, eu colocaria é, uma coisa como prioridade, tão importante quanto essas reformas, especialmente a tributária. A tributária, acima de tudo, é o primeiro passo no primeiro ano do próximo presidente da República. E se não fizer no primeiro ano, não faz mais. E no primeiro ano tem todas as condições de fazer. Acho que tem algumas coisas que têm que ficar muito claras. A base e a premissa para sair, para termos um Estado efetivamente desenvolvido, que não apenas cresça, porque o crescimento ele é sempre temporário. O crescimento sem, sem qualidade. Ele não se sustenta diante das diversas crises que vem e que sempre virão. Ela tem como premissa educação, ciência, tecnologia, isso é óbvio, e qualificação da mão de obra, qualificação dos nossos profissionais. Essas são as premissas e essas são as bases. Para, esse, para isso, educação, tecnologia, ciência, é, qualificação da mão de obra e, óbvio, também a saúde, nós temos que ter orçamento intocável. Ninguém mexe e PPPs, parcerias público-privadas. Este é o caminho paralelo às reformas. Do contrário, sem essas premissas, essas ferramentas, vão ficar todos os anos discutindo crises e voltando a discutir é, passado e nunca olhando para um futuro promissor. Muito obrigado, senadora. Zeramos na hora. Perfeito. Tirou 10. <laughs> Obrigada. Muito obrigado pela conversa. Opiniões sempre francas, diretas, como sempre. É, agradeço por isso, agradeço a todos que estão aqui participando do evento e agradeço a todos que também estão em casa, nos escritórios, acompanhando o nosso evento. Vamos então agora para, para a próxima sessão. Muito obrigado. Obrigada.